Galera, antes de começar o vídeo, é importante que você deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para receber todas as notificações, hein? Valeu! Salve, rapaziada, ligado aqui no canal Romulo Fox. Estamos de volta aqui no GTA V com o desafio dos heróis, galera. Estamos de volta aqui com os Homens-Aranha, galera, do multiverso. Vamos fazer uma circuito aí, galera. Um circuito, na verdade, né, galera? Vamos ver qual vai ser o Aranha vencedor de hoje, galera. O circuito aí bem difícil, galera, com vários obstáculos, e terá no final lá um teleporte que vai voltar pra cá, pro início do circuito, galera, pra essa plataforma, valeu? E antes de começar o vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal, ative o sininho, não perca nenhum vídeo, galera, é importante que você ative o sininho e deixe seu like e compartilhe com seus amigos pra ajudar o canal a crescer cada vez mais, valeu, galera? E agora chega de papo, vamos pro desafio.
chegamos ao final de mais um Desafio dos Heróis aqui no canal, galera. Os vencedores de hoje foram eles, galera. Spider-Man, do Tom Holland, galera, e o Miles Morales. Só eles conseguiram chegar até o final nesse desafio, fazendo o teleporte e voltando aqui no começo do circuito. Valeu, galera. Se você gostou, deixe seu like, compartilhe com seus amigos. Se não for inscrito, se inscreva para acompanhar os próximos vídeos. Vou ficando por aqui. Valeu. Falou.